Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala Rasulillah. A segunda parte deste sermão eu vou dirigir para aqueles irmãos muçulmanos novos, porque Allah nos fez acostumar de uma coisa. Sempre que o Ramadã aparece, ele traz novos irmãos na mesquita. Todo o Ramadã traz novos muçulmanos. Alhamdulillah, esse é outro ni'ma que existe no Ramadã. E eu espero que eles estejam aqui, alguns estejam aqui. Vocês que são novos muçulmanos, a vida é esta. No Islã, a vida é esta. Não se deixem iludir com aqueles muçulmanos antigos, estou a falar da antiguidade, não é dos velhos, aqueles que já têm 10, 15, 20 anos no Islã. Não se deixem iludir com esses, porque nós temos irmãos que também só são muçulmanos no mês de Ramadã. Não se deixe iludir com esses, porque esses são muçulmanos mal informados. Muçulmano que só é muçulmano no mês de Ramadã. Irmãos muçulmanos que punham hijab só no mês de Ramadã. Irmãos muçulmanos que frequentavam a mesquita só no mês de Ramadã, sextas-feiras. Você que é novo muçulmano, não se deixe iludir com esses. Esses não sabem o que estão a fazer. Está a ouvir, irmão? Eu estou a falar consigo. Eu não sei onde é que você está, mas eu estou a falar consigo. Você que é novo muçulmano, aqui temos muçulmanos preguiçosos, mal informados, que se você imitar a eles, vai se perder tão cedo. A sua missão deve ser estudar o Islã, procurar aprender o Islã. Estamos cheios de livros traduzidos. Alhamdulillah, o nosso país é um dos países mais agraciados com álimos que escrevem na nossa língua e percebemos. Hoje podemos não ver a vantagem desses álimos, mas existem pessoas que fazem muito trabalho para fazer entender os outros, os novos muçulmanos, o que é o Islã. Estuda o Islã, tenta fazer 5 salates por dia, não só sexta-feira. Não se engane com muçulmanos que já estão aqui há 20 anos, nem sabem o que estão a fazer. Não se engane com pessoas que se chamam muçulmanas quando, na verdade, o Allah não são muçulmanos. Porque nós temos plataforma certa do que é ser muçulmano. O profeta Muhammad a.s. disse: Al-ahdu alladhi baynana wa baynahum as-salah, faman tarakaha faqad kafar. Salat é o nosso maior compromisso. Quem deixa de fazer salat já não é muçulmano. Independentemente se a sua família é muçulmana, isso não interessa. Isso de família é uma coisa que você não sabe definir. O profeta Muhammad a.s. diz: Man batta'a bihi 'amaluhu lam yusra' bihi nasabuhu. Aquele que atrasar com a sua ação não vai adiantar com a sua família. Ou seja, a sua família pode ser de profetas. Se você não faz o que o profeta disse, você não é dessa família. Por isso, Nuh perdeu o filho e Allah disse: esse não é teu filho. A saber que é filho dele biológico, porque não lhe obedeceu. Por isso, o profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, disse para sua filha Fátima, a filha mais querida, disse a Fátima: Anqidhi nafsaki minan nar. Salve-se. Não se engane com meu pai é profeta. Se você não faz nada, eu não vou poder te ajudar no dia de Qiyama. Por isso, o tio do profeta, aquele que lhe protegia durante a profecia lá em Meca, está no inferno, porque não fez o que o profeta mandou. Você não se deixa enganar com muçulmanos que pertencem à família. Muçulmanos não. Com indivíduos que frequentam a mesquita sexta-feira, uma vez no Ramadã, a se enganarem porque pertencem a famílias muçulmanas. São muçulmanos ignorantes. Essa é uma mensagem que sai do meu coração. Lillahi, wallahi, para você que é novo muçulmano. Aqui tem muçulmanos que atrapalham outros. Quando falo aqui, não é esta mesquita só, todas as mesquitas. Tem muçulmanos que a vida dele é só para desencaminhar os outros. Você pergunta, quando você diz que você não é muçulmano, ele zanga. Você não é muçulmano. Ah, por quê? Porque não faz salat. Simplesmente porque não faz salat. Não tem 5 salates? É outro problema. Não faz salat? Não é muçulmano. Se não tem 5 salates, a responsabilidade está lá no Suratul Ma'un. Fawailu lil musalli alladhina hum an salatihi. Allah reservou um lugar chamado Wail. Esse lugar encontra-se no inferno. É onde vão estar as pessoas negligentes. Aquelas que fazem 3 salates por dia, os 2 desaparecem. Aquelas que fazem só sexta-feira, o resto da semana não aparece. Tem um lugar no inferno. O Jannah é para quem faz 5 salates. E sabe que esse lugar
é o mais sujo do inferno. Al-Wailu é como se fosse uma lagoa para onde cai o pus das pessoas que estão castigadas no inferno. Esse é o lugar preparado para quem é negligente do salat. Imagina para quem não faz o salat. Em poucas palavras, meu tempo está a acabar, mas eu só queria chamar a atenção para aqueles que brincam com o salat. Só quero falar de três coisas. Se eu for além do tempo, me perdoem desde já. Mas eu quero fazer um resumo. Para aqueles que fazem brincadeira com o salat, só três coisas. Lembre-se dessas coisas sempre que você quiser fazer, sempre que você quiser faltar ao salat. Lembre-se dessas três coisas. A primeira coisa começa com um exemplo. Vamos supor que você tem um pai, um irmão, um familiar no Maputo que sempre manda dinheiro para você, para custear a casa, aluguer, escola, essas coisas todas. Sempre manda, sempre manda, sempre manda. E chega um mês, ele diz, não vou mandar, venha você buscar pessoalmente. O que é que você vai pensar nesse momento? Sempre mandou, sempre mandou, sempre mandou. Então, se ele me manda ir buscar pessoalmente, o assunto é sério, não é isso? A primeira coisa de uma pessoa sensata é essa. Não está a fazer brincadeira, esse assunto já é sério. Você tem que ir lá o mais rápido possível. Porque a pessoa nunca fez brincadeira consigo. Isso mostra a importância do assunto que vai se tratar lá. O mesmo aconteceu com o salat. Allah subhanahu wa ta'ala enviou o anjo Gabriel para trazer todas as obrigações. Jejum, zakat, tudo, hajj. Mas salat é Jibril que veio buscar o profeta para lá, para ir receber pessoalmente. Então, se você brinca com salat, está a brincar com uma coisa que foi necessário o profeta cortar milhões e milhões de distância para ir buscar. Não é coisa de brincadeira. E veja o que, é que Allah disse ao profeta nesse dia. Disse que aqui está o segredo do sucesso. Quem brincar com isto não está comigo. Lembre-se disso. Você está a brincar com uma coisa que obrigou o profeta a sair daqui para o sétimo céu. A segunda coisa é, já imaginou alguém, não sei se você trabalha, mas se você trabalha, o seu chefe lhe dá muitas coisas a fazer. E quando ele aparece e diz, vamos lá ver o que é que você fez. A sua atenção deve ser, o que é que ele vai começar? A coisa que ele começar é muito importante. E Allah fará o mesmo no dia de Qiyamah, de muita coisa que ele nos mandou fazer. A primeira coisa que ele vai pedir ajuste de conta é salat. Awwalu ma yuhasabu alayhi al-'abd yawm al-qiyamah as-salat. A primeira coisa que Allah vai ter que contar de tudo que você fez é o salat. Se o seu salat estiver completo, o resto será fácil. Será hisaban yasira. Um ajuste de contas fácil. Se o salat tiver problemas, esse é sinal de que você terá problemas em todas as coisas que Allah mandou fazer. Pense nisso. A terceira coisa que você deve pensar é, imagina se você for a uma cadeia onde tem muitos prisioneiros e chega lá, você já não sabe a quem se dirigir. Vou perguntar a quem e o que é que vou perguntar? Na cadeia. De repente você faz uma pergunta que todos respondem. Essa pergunta é de brincadeira? Não. A mesma coisa vai acontecer no dia de Qiyamah. Quando Allah dividir as pessoas outras para o Jannah, sallallahu alaihi wa sallam, que Allah nos junte a esses que estarão no Jannah, e outro grupo para o inferno. Aí haverá uma barreira entre o inferno e o Jannah. O que é que acontece? As pessoas do inferno, querer ou não, vão ter acesso às pessoas do Jannah, ou seja, vão poder ver o que é que está acontecendo no Jannah. As pessoas do Jannah não terão acesso até que peçam a Allah. Porque já imaginou alguém a passar bem, uma boa vida, de repente ver uma coisa que ele não quer, uma coisa que dá nojo. Então Allah criou essa condição aí. Os do Jannah não podem ver os do inferno, mas os do inferno devem ver os do Jannah, porque enquanto está a sofrer, aí está a ver outro, está a passar numa boa, para sentir mais dor. A dor emocional e a dor física. Então no meio deste cenário, o que é que vai acontecer? Numa conversa entre as pessoas do Jannah, alguém vai perguntar, fulano, eu não lhe vejo aqui. Ah, fulano foi condenado ao inferno. Na'udhu billahi minannar. Durante essa conversa, Allah vai intervir. Hal antum muttali'un? Vocês querem ver esse fulano? Vocês querem ver esse fulano? Claro, queremos ver, né? É triste, mas queremos ver. Aí quando Allah vai abrir, não é porta, mas essa coisa que eu não sei como é que é, para eles poderem ver,
as pessoas do inferno, eles vão ganhar a coragem de ir perguntar. Epa, fulano, desculpa lá. O que é que te meteu aqui? Eta sa alun, anil mojeremi, ma salata kumfi saqa. O que é que vos meteu aqui no inferno? A resposta única e imediata em coro será lam nakumin al musallin. Estamos aqui porque não fazíamos parte dos que faziam salat. Estamos aqui por causa de não fazer o salat. Será o único pecado? Não, mas o principal pecado. Então, sempre que você pensar em faltar, fazer salat, lembre dessas três coisas. Eu rogo a Allah subhanahu wa ta'ala que aceite de nós as nossas ações de Ramadã e que Ramadã seja o motivo da nossa melhoria no comportamento. Que Allah subhanahu wa ta'ala aumente e corrija a nossa fé. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos faça de muçulmanos que quando ouvem a palavra boa, eles seguem de boa forma. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اجعل سعينا مشكورا وعيبنا مستورا ذنبنا مغفورا شكور يا ستير يا غفور اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا وصلوا لله تعالى